essa casa que se preservou todo o centro histórico, Deus, que acho ressaltar e sempre levar ela com ela. Então, muito obrigado a todos, é um prazer muito grande, é um orgulho imenso estar aqui com vocês no dia 25 de julho, o dia da chegada dos imigrantes alemães. Eu até digo que não eram tão imigrantes, eram refugiados, eles saíram dos seus países porque realmente era muito difícil. Eles saíram porque não tinham outra opção. E quero agradecer ao Brasil que acolheu os meus antepassados e os antepassados de todos vocês, que deu a eles uma vida digna e próspera. Então, muito obrigado. Com certeza vai se transformar num grande festival. No futuro nós ainda vamos falar sobre isso. Thank you.